dentro con espírito firme 14 de janeiro de 2024 Segundo Domingo do Tempo Comum, o Corpo, Templo do Espírito Santo. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 6, versículos de 13 a 20. Leitura do Novo Zordo: Irmãos, o corpo não é para a imoralidade, mas para o Senhor, e o Senhor é para o corpo, e Deus que ressuscitou o Senhor nos ressuscitará também a nós pelo seu poder porventura ignorais que vossos corpos são membros de cristo quem adere ao senhor torna-se com ele um só espírito fugi da imoralidade em geral qualquer pecado que uma pessoa venha a cometer fica fora do seu corpo mas o fornicador peca contra o seu próprio corpo ou ignorais que o vosso corpo é santuário do Espírito Santo, que mora em vós e que vos é dado por Deus? E, portanto, ignorais também que vós não pertenceis a vós mesmos? De fato, fostes comprados e por preço muito alto. Então glorificai a Deus com o vosso corpo. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. A palavra de Deus é uma grande luz que nos ilumina e nos dá clareza. A palavra de Deus sempre continua a falar conosco em nosso tempo, e se formos guiados por ela, as bênçãos de Deus virão sobre nós. A ideia de que o tempo presente poderia corrigir ou reinterpretar a palavra do Senhor, como se agora soubéssemos mais, está errada. Não. É a palavra de Deus e não a sabedoria humana que confere luz. Portanto, ouçamos com muita atenção a mensagem bíblica de hoje, justamente neste momento, em que a humanidade muitas vezes vive longe dessas indicações do apóstolo Paulo, e talvez nem queira ouvir essas palavras, mas elas ainda são verdadeiras. Nosso corpo é o templo do Espírito Santo. Que dignidade foi dada a ele como a morada de Deus? O Senhor quer habitar em nosso corpo fraco e nos iluminar. Todo o nosso ser deve ser permeado pela luz de Deus, para que nosso pensar e agir correspondam à sua vontade. Incompatível com nossa dignidade é a luxúria, que desfigura tanto nosso corpo quanto nossa alma. Como o espírito de Deus pode habitar em nós se nos deixamos levar por nossas inclinações desordenadas? O sofrimento que resulta da sexualidade desordenada, tanto para o próprio indivíduo quanto para os outros afetados, tem consequências muito maiores do que podemos imaginar. Nossa capacidade de amar é diminuída e perdemos nossa integridade, nossa força interior, nossa união com Deus e com nós mesmos, porque nos deixamos levar por nossas paixões. Sabemos que a sexualidade é organizada para o casamento. São Paulo deixa claro para nós que há uma unificação e respectiva escravidão com a pessoa com quem a impureza é cometida. Tanto o ato sexual quanto as pessoas envolvidas são degradados. Essa degradação também ocorre quando a pessoa busca prazer em seu próprio corpo. Pois assim a capacidade de amar e de se doar a outra pessoa é reduzida ou até mesmo bloqueada. Gostaria de acrescentar que a entrega a fantasias sexuais também é uma perversão. No caso de práticas homossexuais, o elemento não natural é adicionado. Na assistência pastoral, as pessoas devem ser ajudadas a lidar com a sexualidade de acordo com a vontade de Deus. Mas elas não serão ajudadas se, por exemplo, os padres abençoarem casais que vivem em um relacionamento contrário ao plano de Deus, como propõe uma nova e confusa declaração do Vaticano. Esse é um sinal profundamente contraditório e leva à direção errada. Não é fácil resistir às provocações do prazer sexual. O flagelo da pornografia aflige mais do que algumas pessoas. E às vezes, até mesmo aqueles que realmente gostariam de viver como Deus deseja, são afetados. Portanto, o pecado da luxúria não pode ser banalizado de forma alguma. Por outro lado, também não devemos desanimar. Se tivermos que lutar nesse campo de batalha, a tentação da impureza toca um ponto fraco em muitas pessoas. E Deus certamente terá misericórdia delas se elas se esforçarem para viver em castidade, mesmo que sofram recaídas repetidas vezes. Que ninguém caia em desespero ou fique obcecado demais com esse assunto. Tentemos resistir às tentações com todas as nossas forças, por meio de uma vida de oração cada vez mais profunda e mantendo-nos atentos aos nossos pensamentos. Aqueles que fizeram uma promessa de castidade devem ser muito vigilantes e evitar qualquer relacionamento muito próximo com uma pessoa do sexo oposto. Isso, é claro, também se aplica a pessoas casadas. Quando se trata de relacionamentos fora do casamento, e os jovens também devem estar atentos para não entrar no reino de uma sexualidade que os separa de Deus. E hoje queremos dirigir-nos à Virgem Maria, a arca da pureza. Oh, de los ángeles y gloria del género humano tu esperanza de los fieles socorro nuestro que seamos liberados por tus ruegos de las saetas enemigas de la tristeza que corrompe el alma los que te honran